conversaram antes do treino, né? A gente participou de um vídeo com o Abel também, ele dando a preleção. E os, acho que a comissão dele também tem o mesmo trabalho que ele, o mesmo valor. E tenho certeza que amanhã vamos fazer um excelente jogo. Nossa equipe é muito forte nesse quesito, né? Acho que cada um tem a sua qualidade e o professor chegou para ajudar a gente, para ajustar o que estava faltando. E graças a Deus a gente encaixou, conseguimos encaixar e estamos aí em busca de 3 títulos nesse ano. Fanday já está no ar com condições exclusivas para você. Bolsas de até 70% durante todo o curso. Acesse vempravan.com.br e confira. Fan, aqui o foco é você. Se você assistiu o vídeo até o final é porque você gostou, né? Então se inscreva aqui e assista os outros vídeos. Tamo junto.